Estamos. Boa noite, gente. Boa noite. Eu queria. Estou falando aqui em nome do presidente da BNB de São Paulo, Henriques, agradecer a presença de todos e agradecer a presença do Alberto Reutemann. E agradecer, claro, ao presidente da BNB Brasil, Abraham Wolfen, mais um evento que ele patrocina. Tá? Temos, é um evento da BNB de São Paulo, apoiado pela BNB Brasil. Nós temos aqui o Roberto Blatt. Roberto, quer falar alguma coisinha? Ah, então, vamos começar com agradecimento à presença de todos. O nosso honorável presidente da BNB de São Paulo, Henriques Esses, também o honorável presidente da BNB Distrito 25 Brasil, Abraham Wolfen, o nosso diretor Geraldo Cohen, Jair Cohen, e a presença do Alberto Reutemann, da Escola do Caos, que vai nos brindar com uma brilhante palestra dentro de alguns coisa de minutos. Há poucos tempos estamos aqui já. Você quer apresentar a bio dele, então, Jair? Sim. A bio tem tanta informação, mas ele pediu para fazer uma coisa curta. Então, Alberto Reutemann, da Escola do Caos, Top RH Influencer, Chief Chaotic Officer na Escola do Caos, cofundador do Armazém do Caos, autor de 2 livros, podcaster, que depois a gente vai mandar o link para vocês. E sem mais delonga, Alberto, obrigado por nos brindar com essa palestra. Está com a palavra. Obrigado, Geraldo. Obrigado, Roberto. Meus amigos, Bribrit, que alegria estar aqui com vocês nessa tarde de domingo tão gostosa aqui em São Paulo, né? Um dia que fez calor. Estamos vivos, né? Estamos vivos. Isso é muito importante, né? Não nos derrubaram, não nos derrubaram. Em homenagem a todos aqueles amigos, parentes, vizinhos, colegas que partiram, a gente só pode viver intensamente todos esses dias em homenagem às pessoas que nos deixaram. Então, esse bate-papo é um bate-papo para a gente também, né, trocar ideias. Convido vocês a escreverem aí no chat do YouTube, novos amigos que eu estou fazendo. Vou trazer aqui para vocês algumas coisas que eu venho compartilhando e principalmente aprendendo, né? Eu acho que uma das mágicas interessantes para todos nós é que nós temos que nos considerar eternos aprendizes. Eu tive a oportunidade de participar ao longo dos últimos 2 anos de pandemia de 8 congressos internacionais e reuni uma quantidade, junto com os meus sócios, né, da Escola do Caos, uma quantidade grande de informações. Eu vou apresentar algumas delas para vocês dentro do nosso tempo aí de quase uma hora para a gente bater um papo a respeito de algumas transformações organizacionais que o mundo vem vivendo. É interessante porque a gente vai falar sobre mercado, sobre empresas, sobre pessoas, e o meu convite é que a gente pelo menos observe essas informações não como sendo uma verdade absoluta, mas sim uma provocação, porque ele é um compilado de questões que a gente vem vendo, né, nesses fóruns internacionais. Então, eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, vou transmitir algumas competências que eu tenho visto também, são muito interessantes. Vamos ver se a minha tela aparece aí para vocês. A gente deu um nome para esse encontro de pensando fora da caixinha, né? É muito legal a gente pensar fora da caixa, mas muito mais do que isso, jogar a caixa fora, né? Mas muita gente vem ditando, dizendo aquilo que a gente deve fazer. Mas será que, de fato, a gente acaba também entendendo que tudo que é dito para nós, a gente deveria seguir à risca? Então, eu vou provocá-los de várias formas aqui para que você converse com seus amigos, com seus colegas, com a sua família ou dentro da sua empresa, se você for líder também, para que a gente possa enxergar os próximos passos de transformação organizacional. Eu voltei há 2 semanas no maior congresso de inovação do planeta, chamado SXSW. Ele acontece todos os anos em Austin. É um congresso muito interessante porque ele reúne as cabeças mais incríveis do planeta para discutir o ambiente que nós vivemos, né?
E é muito interessante, e talvez até um pouco triste, porque muitos deles se referem ao mundo pós-pandemia, pré-guerra. Pós-pandemia, pré-guerra. Por que pós-pandemia? Porque, de fato, a vacina era questão de tempo, né, para erradicar e tornar endêmico, né, o cenário, mas, ao mesmo tempo, eles vêm dizendo que é um cenário pré-guerra, porque a guerra de verdade vai começar em breve, né? Uma das estratégias da OTAN é enfraquecer financeiramente a Rússia, e a hora que tiver a Rússia bem fraca, aí a guerra é quente, né? Muito triste tudo que está acontecendo, mas é interessante a gente projetar cenários, né, diante de tudo isso. O que eu já trago para vocês de largada? Um conceito que muita gente vem falando, na verdade, um conceito criado por um antropólogo, filósofo, futurista, chamado Reims Cássio. Reims Cássio se escreve jamais Cássio. É o criador do conceito do mundo Bunny. O mundo não é mais VUCA, volátil, incerto, complexo e ambíguo, um acrônimo que foi criado justamente pelo próprio Pentágono, logo após a queda do Muro de Berlim, para tentar explicar o que seria o desdobramento do final da Guerra Fria. O Reims Cássio, no seu livro Hacking the Earth, hackeando o planeta Terra, ele introduz um conceito que já vem sendo muito aceito, principalmente pelo Yuval Harari, né? Os dois são muito amigos. O Reims Cássio é considerado hoje um dos maiores pensadores, influenciadores do planeta, eleito inclusive pela revista Forbes. A Amy Webb, futuróloga, presidente do The Future Today Institute, são pessoas que já dizem que o mundo é bunny. Em inglês, bunny, brittle, ou seja, frágil, A de ansioso, N de não linear e I de inexplicável. Significa que isso, essas quatro palavras, moldam um pouco do que a gente está vivendo no planeta. Eu vou trazer para vocês aqui algumas estatísticas interessantes que vão servir para a gente começar esse bate-papo, que nos mostram e nos apontam um pouco como é que a gente pode editar os rumos da nossa vida, né? A primeira delas é de Davos, do ano passado. Davos ainda não aconteceu, vai acontecer em maio, né? Por causa da Omicron, retardou isso para maio. Aliás, em maio acontece outro congresso muito grande de aprendizagem em Orlando, se chama ATD. Mas em 2021, ano passado, Davos introduz esse conceito, The Great Reset. Nada do que nos trouxe até aqui vai nos levar adiante. E Davos apresenta três grandes indicadores que eu compartilho com vocês. 57, 62 e 78%. Olha que interessante, as pesquisas de Davos são mundiais. 57% das pessoas não acreditam mais no modelo hierárquico das companhias. Esse modelo piramidal, o estagiário até o presidente, tem 14 postos acima dele, 30 postos, não faz mais sentido, né? As pessoas não enxergam mais a estrutura do modelo hierárquico como sendo frutífera. 62% acham que as empresas erraram em não se reinventar no processo de pandemia, né? Muitas empresas, sociedades, associações continuam no mesmo formato, demonstram que aprenderam muito pouco. 78% entendem que os seus líderes não são inspiradores, né? Existe uma autora, inclusive best-seller, né, no New York Times, chamada Sally Hogshead. Ela estuda fascinação. Ela diz que hoje em dia é muito difícil uma pessoa desenvolver os atributos necessários para fascinar, inspirar ao outro, né? E Davos traz esse conceito de que as empresas aprenderam pouco, não se movimentaram ou estão retardando as suas mudanças. E surge aí um convite para que líderes do planeta, sejam eles do setor público, privado, ONGs, adotem o protagonismo esclarecido, né? Não é um protagonismo inconsequente, mas sim passar a movimentar, adotar posturas cada vez mais protagonistas dentro de uma lógica que seja responsável, esclarecida. Um segundo indicador vem do Microsoft Work Index de 2021, um estudo feito com o público americano, bem interessante também. Aí a gente já ouve um segundo conceito interessante. Não é mais só o The Great Reset, mas também o The Great Resignation, as pessoas abandonando os seus empregos para se dedicar a atividades pessoais, estudar, fazerem sabáticos, ou mesmo procurarem, abrirem o próprio business, mas eu não vou ficar onde eu estou. E outros três indicadores interessantes aparecem, né? 40%, 54% e 39%. O que eles dizem? 40% da força global de trabalho está pronta para pedir demissão. As pessoas vão embora, elas estão cansadas, muitas estão cansadas do atual modelo tradicional que a gente conhece desde o início da civilização ocidental, né? O chefe manda, o funcionário obedece, muitas estruturas sucateadas, ultrapassadas. 54% das pessoas se dizem cansadíssimas
ou em pré-burnout ou pós-burnout. A gente está ouvindo aí o burnout caseiro, muita gente ficando cansada por trabalhar em casa, algumas empresas ainda não adotaram o modelo híbrido, né? E 39% querem ser mais autênticas no trabalho. Isso é muito interessante também, porque a gente começa a enxergar que existe um aspecto de performance que nos remete ao teatro, né? Muitos líderes falam, qual é a sua performance aqui na minha empresa? Quando, na verdade, parece que as pessoas estão dentro da companhia para adotar um papel, né? Como se fosse o teatro. A hora que ela passa pela catraca e vai embora, ela volta a assumir o papel verdadeiro dela, né? Surge também uma outra provocação. Como é que a gente pode estar atento de maneira crônica às oportunidades? Ou seja, como é que eu enxergo alternativas interessantes e passo a trabalhar de uma maneira curiosa, uma maneira diferente de aprendizado, né? Existe um futurólogo inovador chamado Peter Diamandis. Escreve Peter Diamandis. Ele diz que nós vivemos a era da abundância. Todos nós que estamos aqui, né? Se somos de uma geração X para trás, nascemos, não somos nativos digitais, né? Quando a gente nasceu não tinha internet, não tinha celular, mal tinha cartão de crédito, mas nós vivíamos numa era da escassez. Ir até a sorveteria era escolher 3 ou 4 sabores diferentes. Hoje, tudo é abundante, né? Hoje você vai numa sorveteria, você tem 400 sabores, é difícil escolher. São mais de 78 tipos de streaming, além da Netflix, Amazon, Disney, HBO, são diversos streamings, diversos carros, diversos cartões de crédito, diversas companhias seguradoras. Nós vivemos um mundo onde a Accenture, uma das maiores consultorias da atualidade, diz que é um mundo infoxicado. Muita informação que nos intoxica. Existe uma pesquisa da Accenture que aponta que hoje nós recebemos o equivalente à quantidade de informações em um dia que os nossos avós receberam em 70 anos. Então, nasce uma estratégia muito grande de sobrevivência, de saber curar aquilo que é relevante. E um terceiro indicador do Anthony Klotz Research. Anthony Klotz Research é o pesquisador sênior, o pesquisador-chefe do LinkedIn. Ele faz as pesquisas mundiais e o LinkedIn, obviamente, publica como dando grandes direcionadores estratégicos. Ele diz que nós estamos vivendo The Great Reshuffle. O que é o reshuffle em inglês? O embaralhamento. Está tudo sendo embaralhado, né? O Mark Zuckerberg, por exemplo, quando ele anuncia metaverso, ele diz que vai entrar no mercado de hardware. Google vai participar do mercado financeiro, né? A gente tem a Tesla com o Elon Musk entrando na corrida, entrando e se consolidando, né, na corrida aeroespacial. Mas ele fabricava carro. Agora ele vai entrar onde estiver. Então, as empresas vão começar a entrar em mercados diferentes. Fica aí uma provocação para você, né? Se o Google, ou o Elon Musk, ou o Mark Zuckerberg, ou o Jeff Bezos da Amazon, resolver entrar no seu mercado, o que acontece? Você está preparado para isso? 54% das pessoas do mercado americano já decidiu pedir demissão, 42% acreditam ser mais úteis em outras áreas e 28% decidiram abrir o seu próprio negócio. Isso faz com que a gente esteja diante de um cenário onde as pessoas estão muito mais preocupadas em trabalhar com significado e menos monetização a qualquer custo. Esses três grandes indicadores, meus amigos, apontam como nós podemos estar conectados a uma nova realidade de transformação global. E o interessante é que o mundo vem mudando numa velocidade mais rápida, mais alta do que nós estamos habituados. Vocês vão enxergar este próximo indicador que mostra que uma interpretação interessante sobre o planeta é a respeito da mudança da escala do poder. Conforme o poder vai mudando, nós vivemos transformações radicais. Então, só para você ter uma ideia, em 3 mil anos antes de Cristo, né, o sal era a moeda mais valiosa, né? É por isso que hoje em dia a gente ainda não dá o sal na mão da pessoa, né? A gente coloca na mesa, né? A pessoa pega da mesa, porque antigamente, há 3 mil anos antes, a gente acabava, 5 mil anos, melhor dizendo, né? Se o sal caísse no chão, haveria uma discussão entre comprador e vendedor de quem derrubou o sal no chão. Mas depois de um tempo, no ano zero, a prata passava a ser a moeda mais relevante. O tempo vai mudando. No século XIX, ou melhor, no século XIV, o ouro passa a ser o fator decisivo, né, de quem é poderoso, de quem é rico no planeta. E a gente começa a viver transformações interessantíssimas, radicais. Passamos a enxergar a mudança do fluxo, né? Na época do século XVII, na Europa, América Latina, a gente enxerga que isso muda, né?
era uma época absurda, né? Onde quem tinha mais escravos era mais rico, né? Uma época de extremo sofrimento, né? Que hoje nós estamos compensando com louvor. Depois de um tempo, quem tinha mais terra era mais rico. A gente já está falando do século XVIII, o Brasil com os senhores feudais, né? O petróleo no século XIX, com as jazidas sendo descobertas, a exploração do ouro negro, correndo atrás do petróleo. Ao mesmo tempo, depois do final da Segunda Guerra Mundial, Bretton Woods com Keynes, a mudança do lastro ouro para o lastro dólar, né? Estados Unidos impondo uma nova moeda, o dólar se fortalece de uma maneira brutal, né? Quem tem mais dólar passa a ser mais rico, mais poderoso, até a gente chegar na ascensão do mundo corporativo, do mundo privado. Quem tinha mais funcionários era mais rico, mais poderoso, né? Rockefeller tinha uma quantidade enorme de funcionários, era o self-made man, o exemplo do super-homem ou da Mulher Maravilha, né? Que era justamente infalível, imbatível, o exemplo para se orgulhar. O que nós estamos acontecendo? Os próximos três cenários mostram uma mudança radical, recorrente, e uma alternância muito pequena. Ou seja, a gente está falando que o século XXI é o século onde o poder vem mudando de mãos mais rapidamente na história da civilização ocidental. No início do século XXI, quem tinha informação era considerado mais poderoso. Em muitas empresas, em muitas sociedades, isso ainda é visto como sendo relevante. Se eu tenho uma informação importante, eu tenho poder. Ao mesmo tempo, eu lembro, né, o meu gerente de banco, ele me ligava e falava: Alberto, tem uma informação quentíssima aqui. Essa informação que ele me passava ditava onde que eu ia comprar uma ação, onde que eu ia investir. Né? Hoje em dia, a informação é basicamente aberta para todo mundo. Todo mundo tem acesso à informação, a gente vai ver isso. Mas não adianta nada ter informação. Quem tem conhecimento consegue progredir e enxergar como, o que fazer com aquela informação. Né? Informação, por exemplo, é saber que o tomate é um fruto. Conhecimento é não colocar o tomate na salada de fruta. Né? E hoje a gente enxerga que a gente vive um terceiro momento. Organizações, pessoas que são mais rápidos na aprendizagem já mostram serem mais poderosos. Domenico Di Masi, autor italiano do Ócio Criativo, vem dizendo que aquele profissional que aprender mais rápido que o outro, a empresa que aprender mais rápido que a outra, vai se tornar mais competitiva. Nesse cenário, a gente começa a viver um exemplo muito grande, e aí vem uma das maiores provocações para todos nós, que todos estamos com uma facilidade muito grande de acesso à informação. Isso é muito curioso, porque nos permite enxergar como a gente pode progredir dentro de um cenário que todo mundo tem acesso a tudo. A gente está vivendo uma era da popularização do conhecimento. A popularização do conhecimento promove lucidez da sociedade. O que eu quero dizer com isso? Existem mais celulares do que pessoas no mundo. Né? Hoje a gente está falando de por volta de 7,5 bilhões de pessoas e mais de 10 bilhões de celulares. Só que o fato da gente ter um celular na mão significa que nós temos acesso à informação. Nós hoje vivemos a consciência da saúde. É muito simples, muito fácil ter acesso a uma academia. Se eu entro num restaurante, muitos já têm cardápio vegano, vegetariano. É muito fácil encontrar comidas que estão muito mais alinhadas às nossas necessidades biológicas. Existem diversos planos de saúde. Há também a consciência do saber. Né? Em todos os lugares é possível se matricular numa universidade. Se você quiser aprender hebraico, inglês, francês, chinês, tem cursos gratuitos na internet. É só acessar o YouTube, é gratuito. Ou seja, não existe hoje uma espécie de monopólio da informação. Há também a consciência do consumo. A gente vive uma discussão muito grande. Netflix tem um seriado muito legal falando sobre minimalismo. Né? Para que fast food? Vou no slow food. Para que tanta moda? Eu vou na o slow fashion. Vou comprar menos, vou investir menos. Então, existe uma consciência grande porque nós estamos tendo acesso à informação. A atenção vale dinheiro. Né? Hoje, os influencers ganham milhões de reais pelo fato de manter, né, nos seus vídeos, uma população absurda, né? Cada vídeo, 1 milhão de ouvintes ou telespectadores, o YouTube, o Spotify, o próprio Instagram, o Facebook remuneram as pessoas por atender, por prender a atenção das pessoas. O presidente da Netflix, inclusive, há 2 anos,
disse que o principal concorrente da Netflix era um jogo chamado Fortnite. Né? O meu filho joga, os meus filhos jogam Fortnite, os seus filhos, sobrinhos, enteados, provavelmente jogam Fortnite. Hoje a Netflix fala que o principal concorrente dela é o sono das pessoas. Isso é muito interessante, porque quem está dormindo não está assistindo Netflix. Hoje você está assistindo Netflix, vem uma mensagem falando, você está aí acordado? Porque daqui a pouco ela vai tocar uma corneta para que você assista. Né? Ela quer que você assista aos filmes. Há uma consciência política. Né? Antigamente era só o voto. Se manifestava e as pesquisas, onde você manifestava a sua opinião. Hoje você abre o Twitter, você escreve, lê. Em todas as redes sociais você tem acesso à informação política. Qualquer desvio, problema, sacanagem que aconteça no mundo político, tem alguém filmando. Um acidente com uma moto na rua, um carro, tem alguém filmando. Existe uma consciência absurda de tudo que acontece no mundo. A consciência dos dados. Se eu falo que eu quero viajar para a Europa, rapidamente o meu celular começa a me mandar mensagens ou me mostrar no Instagram alternativas. Ou seja, os meus dados valem dinheiro. Ao mesmo tempo, uma consciência ambiental, nós sabemos... do valor, né? Qualquer problema que aconteça no planeta aparece na televisão, aparece na TV paga, na TV aberta. A gente tem acesso ao que está acontecendo no mundo, todo tipo de poluição, os problemas de não destinação correta de resíduos. Há uma consciência social, né? Acompanhamos real time, infelizmente, uma guerra absurda, né? Mas a gente também sabe, pode estudar sobre os movimentos migratórios, o combate ao racismo, os movimentos feministas, o combate à fome, é possível acompanhar. Ao mesmo tempo, há uma consciência econômica, né? Qualquer pessoa pode investir na Bolsa, qualquer pessoa pode mandar um Pix, qualquer pessoa pode ter acesso à informação de como guardar dinheiro, ou mesmo de adquirir empréstimo. A gente vive uma facilidade para ter consciência financeira. Ao mesmo tempo, a consciência tecnológica. Todos nós temos acesso aos principais indicadores tecnológicos. Já se fala em blockchain, uma palavra que vai se falar muito daqui a um tempo, é Web3 ou Web 3.0. Blockchain vai estar junto com a internet, NFT, a gente vai progredir muito no metaverso, né? O metaverso, eu escutei no SXSW, que é muito parecido com o que a nuvem foi há 5 anos atrás e é muito parecido com o que a internet foi há 20 anos atrás. E, por fim, nós também temos uma consciência disruptiva, né? A gente vê as startups se progredindo, nascendo em todos os lados, a gig economy, uma economia mais informal, críticas aos bilionários, aos símbolos de riqueza, lembrem-se, né? Do tourinho dourado que estava na frente da Bolsa de Valores, um movimento que só acabou quando tiraram o touro, ou seja, há uma consciência por todos os lados. Se ela é correta ou errada, é outra discussão, mas as pessoas têm acesso à informação. A informação não é mais limitada a um pequeno grupo de pessoas. A grande questão é como eu transformo informação em conhecimento e como eu aprendo mais rápido. Algumas empresas vêm se tornando pioneiras em tudo isso. Eu abro já esse slide total aqui para que vocês possam ver. McDonald's vem se transformando, Souza Cruz, Philip Morris, assumindo que os seus cigarros vêm causando menos efeito danoso, mas investindo, né, para causar, diminuir os malefícios do cigarro, e ainda ajudando comunidades pequenas de produtores de tabaco, a Shell, a Standard Oil, dizendo que ajuda a recuperar ecossistemas e biomas inteiros, mesmo de vazamentos de óleos não provenientes de si, né, mas dos seus concorrentes até. A indústria automotiva dizendo que até 2030 vai abandonar o motor à explosão, né, o motor à combustão. Então a gente vê uma consciência muito grande da mudança, inclusive no mercado brasileiro, da matriz energética, né? Ainda muito dependente do carvão. O mundo inteiro, a Europa, ainda muito dependente do gás, do petróleo russo, já se mobilizando para investir toneladas de centenas de euros para poder mudar a matriz energética, saindo da dependência do petróleo, entrando em desenvolvimento de energia solar, energia eólica, e companhias de cerveja, falando abertamente, não é para eu consumir o meu produto todas as vezes. O Banco Central cada vez mais passando, instigando a consciência do uso adequado de crédito. A Condat, uma empresa de lubrificantes gigantesca que substitui o óleo mineral pelo óleo vegetal.
ou seja, diversas empresas se transformando radicalmente. Essas mudanças globais, meus amigos, vêm afetando a nossa consciência, ao passo que a gente começa a perceber que, de fato, será que eu venho reagindo a esses aspectos e aproveitando as oportunidades, né? Muita gente acha que nós estamos vivendo uma mudança tecnológica, mas, na verdade, a gente está vivendo uma mudança antropológica, né? Nós estamos crescendo e evoluindo. Estamos tendo muito menos emprego e muito mais trabalho, né? A nossa CLT, inspirada na Carta del Lavoro, lá de trás, de 1932, antiquíssima, né? Empresários hoje têm dificuldade de progredir porque tem um sócio chamado governo, né? Que fica com 20%, 25%, 40%. Então, como é que eu consigo ter uma gig economy, G&G economy, muito mais informal, um momento onde vai ter muito menos controle e muito mais entrega? Você é o que você entrega. Eu escrevi um livro com esse nome, Você é o que você entrega. É, ou seja, ainda empresas tentam controlar os seus funcionários, né? Comando e controle, quando deveriam muito mais se satisfazer pelas entregas, a geração de valor. Ao mesmo tempo, um mundo com menos promessas e mais ações. Um mundo com menos hipocrisia e muito mais autenticidade, né? Brené Brown tem um filme muito interessante na Netflix que fala sobre a coragem de ser imperfeito. Mas será que nós estamos preparados para assumirmos a nossa imperfeição, a nossa vulnerabilidade em um mundo que cobra alta performance? Essa é a grande transformação que a gente vai viver, né? Assumir as nossas vulnerabilidades é, acima de tudo, adotar a humildade, né? Abrir mão do ego, da vaidade, do orgulho e fazer com que as empresas, as pessoas, as organizações, os partidos políticos, os governos sejam muito mais autênticos, né? Dando continuidade, vamos entender rapidamente o que a gente está vivendo, né? Como eu disse, junto com a Amanda Costa, com o Anderson Barz, o Felipe Bragato, que são meus sócios, a gente teve a oportunidade de conversar com muitos gurus nesse momento de pandemia para tentar entender um pouco o que a gente está vivendo. Então, antes de dizer, explicar esse momento, é interessante dar nomes, né? Para tentar esclarecer um pouco do que a gente está vivendo. É interessante a gente dizer que a gente já vivenciou isso antes, né? O mundo já teve pandemias, a história da humanidade já passou por pandemias. Existe um austríaco economista fantástico, né? Uma das pessoas mais incríveis da atualidade, um economista austríaco chamado Walter Scheidel, que escreveu um artigo para o jornal inglês The Guardian, maravilhoso. Ele fala, olha, prestem atenção, todas as vezes que nós vivemos uma pandemia, guerras, revoluções e colapsos de Estado, nós passamos por radicais transformações nas relações sociais e profissionais. Isso é muito interessante, porque quando a gente pega os grandes momentos de transformação radical que nós tivemos na história, nós tivemos uma pandemia envolvida. Só para se ter uma ideia, a praga justiniana, por exemplo, derrubou o Império Bizantino, e a gente teve uma grande transformação radical na forma de estruturação dos planetas, né? As fronteiras geográficas que nós conhecemos hoje. A varíola fez Hernán Cortés derrubar o Império Azteca, e a gente passa a ter, inclusive, uma série de inserções de tecnologia na descoberta, ou pelo menos na derrubada, né? No conhecimento do que os aztecas faziam. A peste negra acelera o fim do feudalismo, e a gente tem a ascensão da burguesia, trabalhamos hoje, somos todos comerciantes, ou a maior parte de nós, né, que não são industriais ou que não estão ligados a serviço, mas a gente passa a vivenciar isso por causa do fim do feudalismo. E, ao mesmo tempo, a cólera, que ajuda a acelerar o fim da Revolução Russa, né, e a gente vive uma revolução cultural, ou seja, o acesso à cultura que nós temos hoje foi motivado também pelo fim da Revolução Russa. Com isso, a gente pode dizer, com o aceleramento da aceleração da Revolução Russa, com isso a gente pode dizer que a história da humanidade não é somente escrita pelos seres humanos, mas também pelos micróbios. Isso faz com que a gente comece a enxergar que as pessoas passam a adotar posturas diante dessa mudança radical. Existem hoje duas grandes correntes que dizem, uma corrente inclusive positiva, né, ao qual eu faço parte, e uma corrente pessimista, que diz que a gente vai se afastar. Vamos começar a falar um pouco sobre a corrente pessimista, né? Que vem recebendo o nome por alguns antropólogos, sociólogos, de Corona Life. O que que prega o Corona Life? O Corona Life diz que a gente vai continuar isolado, a gente não vai se aglomerar tanto, não. A maior parte das pessoas vai querer ficar isolada. Segundo, a ojeriza é o contato físico, a gente vai adotar posturas
da sociedade oriental, né? A gente se cumprimenta de longe, continua usando máscara, e a consagração do trabalho remoto, né? Algumas empresas já vêm falando do phygital, né? É trabalhar à distância e fisicamente ao mesmo tempo. Com isso, a gente começa a enxergar que há uma proposta do fim do capitalismo da forma como conhecemos. Tem um autor americano naturalizado, ou melhor, um autor indiano naturalizado americano, Raj Sisodia, que todos nós devemos ler, que escreveu O Capitalismo Consciente, Liderança Shakti, escreveu Empresas que Curam. É muito interessante porque ele prega, de fato, uma contrapartida frente a essa visão negativa, né? Então, a gente não vai reagir negativamente ao capitalismo, mas sim a gente vai remodelar o capitalismo existente. E existe, obviamente, uma corrente positiva que vem recebendo o nome de sociedade fraterna. O que é a sociedade fraterna? A sociedade fraterna é a evolução do momento pós-Covid. Vamos nos tornar melhores depois da Covid. A gig economy, que é uma economia mais informal, né? As pessoas vão se formar em outros tipos de estruturas empresariais, livres de tanto controle e regulação do governo, facilidade para venda, para compra, menos formalização. A gente enxerga que é uma corrente que prega a sustentabilidade das operações, uma corrente que faz com que todos nós devemos nos preocupar com os recursos de forma cada vez mais acentuada, multas cada vez mais pesadas, pessoas cuidando e zelando pela destinação dos seus resíduos, sendo cada vez mais conscientes, novas competências organizacionais. Existe uma discussão muito grande hoje nos fóruns internacionais de qual é o papel de um líder no mundo. E muitos autores vêm dizendo que hoje, se a gente tivesse que simplificar em uma frase qual seria o papel de um líder, é equilibrar rigor e generosidade. Equilibrar rigor e generosidade. Só que às vezes eu tenho que ser rigoroso, às vezes eu tenho que ser generoso, eu nunca vou me dizer qual é a resposta certa, para isso eu tenho que ter a competência da flexibilidade cognitiva, né? Quando ser rigoroso e generoso. A capacidade de execução, ou seja, eu tenho que entregar, a gente vive no mundo hoje questionamentos muito fortes da verdadeira forma de uma empresa se relacionar com o cliente. É por isso que nasce o conceito do cliente-centrismo, a experiência do cliente. O próprio Peter Diamonds, ele diz que hoje nós vivemos uma sociedade da experiência, né? O que é a sociedade da experiência? Nós acabamos exigindo das empresas as melhores experiências que nós tivemos em outros setores, que não necessariamente sejam concorrentes. Vou dar um exemplo. Se hoje eu faço uma compra no Mercado Livre, é capaz que eu receba no mesmo dia, duas horas depois, o produto que eu comprei. Se eu ligo na farmácia da esquina, eu não posso esperar 8 horas para me entregarem um remédio. Por quê? Porque a farmácia não concorre com o Mercado Livre, mas a experiência concorre. Ou seja, eu deveria investir cada vez mais na experiência do meu negócio. A capacidade da execução, agilidade na aprendizagem, co-elevating é uma competência muito interessante que vem sendo dita, onde eu cruzo o meu propósito de vida com o propósito de vida da empresa, da sociedade, do grupo econômico em que eu vivo, interajo com os meus vizinhos, a minha comunidade. E como nós vivemos à distância, eu deveria aperfeiçoar cada vez mais a leitura de sinais das pessoas que eu estou conversando online. Estamos falando do digital body language. Isso é interessante porque mostra a revisão do conceito de riqueza. Há uma discussão muito grande na Bolsa de Valores de São Paulo que talvez o processo que vai fazer um stock options, uma ação, ser mais relevante do que a outra é de uma empresa que gera mais valor e não necessariamente mais resultado. Vamos fazer uma pausa aqui. Eu estou vendo que estão chegando algumas perguntas. Vou minimizar minha tela, já adiantando que essa apresentação vai ficar com vocês, se vocês quiserem. Mas se puderem colocar novamente a pergunta, eu faço uma pausa, tomo uma água e a gente conversa mais um pouco. Roberto, eu tenho uma quantidade de perguntas e cada uma delas vai dar outra palestra tua, pelo jeito. Escolhendo uma das primeiras, o Roberto, você falou em conhecimento, em rapidez na aprendizagem. O negócio é aprender. E ele coloca, é uma pergunta, mas é uma afirmação,
aprender e também se adaptar. Tem as duas coisas, não é só aprender, mas tem que saber conseguir adaptar. Como é que você vê isso? Falhou um pouquinho a tua última fala, Geraldo. É se adaptar, é isso que você falou? Isso, se adaptar. Não só aprender, mas se adaptar a essa mudança tão rápida que a gente está vendo. Eu acho que é interessante essa pergunta, porque só aprendizado não adianta nada se a gente não coloca em prática, né? Eu acho que uma das questões mais relevantes aqui é a gente conseguir reagir rápido a esses estilos de mercado, a esses estímulos de mercado, né? Eu acho que se Charles Darwin fosse vivo, ele falaria que a gente está vivendo aí uma seleção natural social, né? A gente está aí tendo que se reagir rápido, né? Eu entro em muitas empresas e eu vejo que muitas empresas ainda tentam fazer planejamento estratégico como uma tentativa de controlar as variáveis de mercado. Eu acho que hoje a capacidade de adaptação e a reação rápida é muito mais relevante do que tentar fazer um planejamento estratégico tão complexo. Sabe, ainda vejo, Geraldo, empresas parando para fazer o famoso budget, fazer o orçamento, e tentam ver quanto que nós vamos vender lá em novembro, dezembro, é impossível. Vem uma nova variante, vem uma guerra, vem, muda tudo. Então, a minha recomendação hoje, meus amigos, é especialize-se em reagir rápido às mudanças de mercado. Sabe aquele vendedor de guarda-chuva que fica do lado de metrô quando começa a chover? É essa a inspiração que a gente tem que ter, tá? Vou fazer uma pergunta aqui, ela é um pouco minha e já vou misturar ela, fazer uma pergunta dupla. Você fala desse o novo mundo que a gente vai ter, e você citou um pensador indiano, se não me engano. Rajiv Sisodia. Tá. Isso. É impronunciável praticamente. O próprio Muhammad Yunus, ele fala de um mundo sem pobreza, com emprego sem pobreza, desemprego zero e emissão de carbono zero. E, então, nessa mesma linha, já emendando com a pergunta do Abraham Goldstein, nosso presidente nacional, se essas mudanças podem acontecer sem a participação do governo. Quer dizer, a minha pergunta seria se é factível, se o que o Yunus propõe é algo factível. E aí a pergunta do Abraham Goldstein, se isso é passível de acontecer sem a participação do governo. Olha, Abraham, obrigado aí pela pergunta. Eu acho que a gente não tem uma resposta única para essa situação, né? Vamos centrar nosso fogo aqui na América Latina, né? Onde, tradicionalmente, os governos, historicamente, foram falhos, né? Você pega, basicamente, todos os países na América Latina, chegando até no México, nós não temos grandes iniciativas louváveis dos governos para sanear os principais problemas higiênicos de sobrevivência da população, né? Estamos falando do bottom line, né, da pirâmide de Maslow, né? Em todos os países da América Latina que você vai, você tem problemas de saúde, a saúde não é exemplo, você tem problemas de educação, educação não é exemplo em nenhum país da América Latina, você tem problemas de segurança pública, você tem problemas de saneamento básico, você tem problemas de governança, de uma forma geral, e de destinação de impostos, né, e progresso dos indicadores mais básicos sociais. Então, quando a gente vive uma situação como essa, dentro da América Latina, que é muito parecida, né? Neste caso, as empresas vão se insurgir e é muito provavelmente a gente vai ver o que alguns autores, a própria Emweb, chama de ativismo corporativo. É uma empresa que vai chegar e vai falar assim, deixa que eu vou resolver a segurança pública. E outro bloco falar, deixa que eu vou resolver o acesso à internet para os mais pobres, ou vou cuidar da alimentação mínima, ou de uma renda mínima, né? Então, eu acho que, de fato, mudanças na América Latina são muito mais focadas na ascensão do protagonismo corporativo. O Estado dificilmente... os Estados estão muito ultrapassados, né? Independente de qual seja a nossa bandeira política, de quem está, né, assistindo aqui, nós temos um legado muito grande para poder corrigir. E governo não consegue... No caso do Brasil, por exemplo, hoje nós temos uma destinação absurda para os servidores públicos, para pessoas afastadas, pessoas que têm a garantia, a estabilidade. Então, não tem dinheiro, né? Tem um estudo muito interessante do Fórum Econômico Mundial que se o Brasil quadruplicasse o seu PIB na arrecadação tributária, não seria suficiente ainda
para poder criar o básico. Então, diferente dos países europeus, né, e asiáticos, onde o Estado é forte, né, então começar a falar qual é o próximo passo da evolução educacional na França, na Suíça, ou mesmo na Inglaterra, na Alemanha, é muito discrepante. Lá, o mundo corporativo, ele vive à margem, né, do mundo, a gente está falando aqui do Estado pequeno, né, o Estado não interfere. No Brasil, infelizmente, a gente ainda tem muitos anos para corrigir e o mercado privado é que vai tomar a frente disso. Me estendi, me perdoa. Obrigado. Não, perfeito. A gente tem mais perguntas ou você vai voltar? Podemos voltar. Se quiser. Depois, ou a gente faz alguma pergunta ainda? Vamos, podemos... Podemos voltar, né? Podemos voltar e depois tem várias perguntas pendentes. Que legal, legal voltar e depois retomar o final. Tá legal, vou compartilhar aqui com vocês a tela. Falamos então sobre essas questões da revisão do momento de riqueza, né? O que nós estamos vendo, meus amigos? Que de fato essas transformações globais, principalmente no caso aí brasileiro, né, faz com que os profissionais estejam em três grandes momentos e momentos muito diferentes. A gente ainda vê profissionais que estão tentando sobreviver, né, entender o impacto, estancar perdas, preservar o emprego, quem é empresário, tentar preservar pelo menos o pagamento dos custos fixos, né, e sobreviver, são pessoas que estão tentando passar despercebida, né, ou seja, sobreviver de verdade, né. Existe um grupo de pessoas que já tenta voltar a viver, né, manter a renda, mas também tem preocupação, é um ano de eleição, instabilidade, não temos consolidado uma terceira via, temos dois blocos políticos, né, que muito provavelmente vão para um segundo turno, e são pessoas que estão tentando se adaptar a essa mudança, né, que a gente ainda não sabe o que vai acontecer, mas é aquela de sobreviver a um caos, né? Existe aí um conceito que nós vamos sobreviver daqui por diante em momentos cada vez mais curtos, onde o planeta inteiro deve viver oscilações coletivas, né, e não de maneira isolada, principalmente uma crise muito grande climática, né? Eu venho desse congresso, mas eu estava ano passado também no Collision, na ATD, e já existe aí uma previsão de uma próxima situação crítica que nós vamos viver, né? A cada 72 mil anos existe uma inversão dos polos geológicos da Terra, né? Se você colocar inversão dos polos, já vai aparecer para você no Google, né? A cada 72 mil anos, o polo positivo e negativo se invertem. Quando acontece isso, a camada de ozônio desaparece e com isso a gente fica por volta de 2 semanas a 2 anos sem poder sair de casa, né? O planeta volta a esfriar, por um lado a gente resolve o problema da camada de ozônio, mas ao mesmo tempo nós ficamos quase 2 anos também sem telecomunicações, né? Ondas de rádio, a gente não vai ter nada disso entre 2 semanas a 2 anos. Então há uma discussão muito grande de como esse planeta inteiro sobreviveria sem comunicação. Então eu não quero ser o cavaleiro do apocalipse, mas depois leia um pouco mais sobre isso. E apesar de ser a cada 72 mil anos, os indicadores mostram que a nossa geração vai viver isso, né? Olha como a gente é sortudo, né? Então são pessoas que estão tentando ter ou voltar a ter uma rotina. E por fim, algumas outras pessoas, um bloco de pessoas já enxerga que é possível viver bem. O que significa isso? Como é que eu chamo atenção, cresço na minha carreira, me diferencio no meu business, me aproximo de concorrentes, muitas vezes antes, né? De maneira impensada, né? Fazer negócio com pessoas que antes eram meus concorrentes, né? Ou seja, como é que eu ganho mercado? Como é que eu faço uma limonada? E a gente tem visto que as pessoas estão adotando duas grandes estratégias majoritárias. Algumas estratégias ainda com visão de crise, né? Uma visão ainda muito pessimista. Como é que eu diminuo o problema? Como é que eu me adapto ao meu chefe, aos meus colegas? Prevejo momentos difíceis, economizo, me preparo, protejo minha renda, não tomo decisões radicais de risco, tenho uma visão mais protecionista, deixa passar esse momento. E outras pessoas que passam a falar, não, vamos aproveitar, vou ampliar mercado, vou ampliar cliente, vou investir em tecnologia, efetividade comercial, vou aprender mais rápido, fazer alianças estratégicas, ampliar meu networking, né? Nós, brasileiros, temos muita dificuldade de monetizar relações, né? Eu gosto muito da frase, amigos, amigos, negócios faz parte.
né? E não negócios à parte. Amigos, amigos, negócios faz parte, né? Então, temos amigos, vamos fazer negócio entre amigos. Eu sei que a nossa colônia aqui pensa exatamente dessa forma, né? Mais fácil fazer negócio com amigos. Mas algumas pessoas adotam essa visão de gerar valor agregado. Como é que a gente cresce, assume riscos? Estamos falando de adotar uma visão de Zeitgeist. Essa é uma palavrinha que cada vez mais se fala, né? É uma palavra em alemão que significa espírito do tempo. Então, eu preciso fazer leituras de como vai ser o espírito do tempo futuro e investir em tecnologias, mudanças, agora, para que quando este novo tempo chegue, eu já esteja adaptado, né? Se eu tenho que fazer mudanças organizacionais radicais na minha empresa, quando o mercado já mudou completamente, eu perco competitividade. Então, nós estamos nos especializando em ter uma visão de Zeitgeist e tentar fazer leituras do futuro e me antecipar a elas. E aí a gente vai para a última parte, que é um compilado de 10 competências que estão sendo apontadas nesses mais variados congressos do que as pessoas podem fazer para se destacar. São 10 competências com referências, né? Onde você pode ler, assistir vídeos, filmes, podcasts, para poder enxergar como se antecipar e se antecipar a esses Zeitgeist, né? Então, vou passar para vocês 10 competências que são hoje discutidas como sendo as mais valorizadas para a gente progredir. Qual é a primeira delas? Muitas delas são em inglês, eu vou tentar traduzir aqui de uma forma mais interessante possível, porque são competências novas, né? Infelizmente, o Brasil não é um celeiro de criação e investigação antropológica, corporativa. Muita coisa vem de fora, né? Então, preservando o que nós estamos vendo, a primeira delas se chama Adaptative Thinking, que é como é que eu abro várias frentes simultâneas. Ou seja, eu invisto em vários negócios diferentes, eu aprendo vários negócios diferentes. Significa que profissionais que tiverem a capacidade de realizar atividades simultaneamente, terem business paralelos, né? Existe aí uma série de estudos que mostram que é muito relevante se a gente acaba ampliando alternativas de atuação e de aprendizado, né? E para isso existem aí algumas recomendações. O livro Adaptability, né? Do The Art of Winning in the Age of Uncertainty, do Max McKeown. Max McKeown também é um autor que escreve um tema fundamental para todos nós. Ele tem um livro maravilhoso chamado Essencialismo, né? Como é que a gente fala não? Vive de fato a vida verdadeira, né? Um guru que vocês podem seguir, o guru é um autor que vem escrevendo para muita gente, né? O Kai Under Erickson, falando muito sobre pensamento adaptado e algumas pesquisas que são interessantes de como é que a gente consegue atuar em mercados diferentes e diversificar risco. Segundo, social intelligence. Como é que a gente utiliza o nosso networking de uma maneira muito relevante? Poucas pessoas no país e no mundo conseguem colocar o net para work, né? Então, se você tem 5 mil amigos no Facebook, 10 mil amigos no LinkedIn, não significa que você tem networking, significa que você tem net. Networking significa monetizar relações. Para isso, você tem que doar, né? Energia, tempo, você tem que ajudar os outros para ser ajudado, né? Então, é interessante mapear o que interessa aos outros. E a gente fazer networking justamente é conseguir se conectar ao maior número de pessoas, né? É ser o lobista do bem. O brasileiro tem um karma com essa palavra, né? Lobista, né? Nos Estados Unidos, na Europa, o lobista ganha muito dinheiro porque ele faz intermediações interessantes, né? No Brasil, o lobista é alguém da politicagem. É muito ruim falar lobista no Brasil. Mas aqui, no caso, é alguém que conecta pessoas a resultados. Se todos os dias você fala com uma pessoa ou 10 pessoas, eu começo a conectar vários grupos simultaneamente, né? Conecto o meu grupo da universidade com o grupo do BRIT, conecto meus amigos do trabalho com o grupo da comunidade, ou seja, eu começo a juntar pessoas e ecossistemas. Fica a dica aí do livro do Daniel Goleman, que fala sobre a inteligência social e outros cursos, inclusive, né? Fica a dica de um site muito legal chamado edx.org, são cursos de Harvard, Dauphine, INSEAD, MIT, Stanford, tudo de graça, né? Você paga só se você quiser diploma, mas o que vale é o conhecimento, né? Hoje a gente já vive um mundo onde o diploma não é tão necessário assim, né? Transdisciplinar, não digo que ele não é importante, ele não é tão necessário, né?
transdisciplinariedade. Como é que eu aprendo coisas diferentes o tempo todo, né? O marca-passo, por exemplo, é um exemplo muito interessante sobre transdisciplinariedade. Por quê? Porque num pequeno aparelho você reúne a ciência do design, da cardiologia, da biologia, da elétrica, da eletrônica, da anatomia. Ou seja, eu tenho a junção de vários mercados, ou pelo menos várias ciências simultâneas, né? E com isso, quanto mais eu aprendo, mais eu progrido. É interessante a gente enxergar. Você tem o seu Spotify, escute músicas diferentes. Entrou na Netflix ou na Amazon, assista séries que ninguém te falou nada. Entrou numa livraria, compre livros que não tem nada a ver com o teu mercado. Ou seja, vai visitar informações que não são correlatas com a tua vida o dia todo, né? Expanda o seu conhecimento. O New Media Literacy é a preocupação cada vez maior de um profissional ou de uma profissional moldarem e criarem a sua persona, né? Como eu passo a ser visto como alguém relevante no mercado? Como é que eu faço? Ou seja, eu passo a escrever artigos no LinkedIn, escrever um livro, conversar com pessoas. Ou seja, eu invisto para fazer com que as pessoas me enxerguem como especialista, como autoridade em um, dois ou até três temas, né? Então, New Media Literacy é criar uma identidade para que as pessoas lhe valorizem por um determinado tema. O pensamento computacional diz respeito a criar conexões com pessoas e ideias o tempo todo, né? Está se falando sobre metaverso. Metaverso é um tema bem interessante. Ninguém sabe direito onde é que você clica para acessar no metaverso. Hoje, são poucas empresas que ainda já têm iniciativas de metaverso. Uma delas se chama Sandbox. Você quer entender um pouco o que é o metaverso? Entra no Sandbox, você vai ver um jogo, né? Onde já se confunde um pouco a realidade virtual com a presencial, é interessante. E o pensamento computacional diz respeito justamente a criar conexões com pessoas no universo virtual, né? Para isso você precisa investir na tua moeda de troca, né? Senão as pessoas se afastam de você. Como é que eu identifico desejos e crio alianças? Sexta competência é chamada de Cognitive Load Management, que a gente já falou um pouco sobre isso, né? Como é que eu filtro o que é mais importante e mais relevante para mim? A gente vive um mundo intoxicado, com muitas informações. Como eu consigo pincelar aquilo que é mais relevante? A minha dica é: assine newsletters de empresas que vocês gostam de seguir, de empresas que são interessantes, ou mesmo entra num Google Alert. Essa ferramenta é fantástica, se chama Google Alert. Você cadastra os temas que você gostaria de receber e uma vez por dia ele acaba te enviando um resumo, uma espécie de um clipping, para que você fique antenado com tudo que rola. O sense-making é uma antítese do desculpability, né? Existe uma disputa no mercado entre o accountability, né, que é o protagonismo, e o desculpability, que é a capacidade de dar desculpa para as coisas, né? O desculpability está falando foco no cliente, foco nas questões, foco na felicidade. Como é que eu faço tudo fazer sentido? Hoje, a maior parte das pessoas que trabalham, muitas vezes ficam enfurnadas em reunião, né? E não produzem nada, né? Muitas vezes são mais ocupadas do que produtivas. O sense-making chacoalha as pessoas para que elas entreguem valor de verdade, sejam mais produtivas e menos ocupadas. A oitava diz respeito à sagacidade. Essa é a minha competência preferida, adoro falar sobre ela. Em todos os lugares que a gente vai, a gente escuta falar que as pessoas têm que ser inovadoras. Inova, investe em inovação, criatividade. Sagacidade diz respeito a procurar a inovação. Então, aqui a gente está batendo papo, talvez tenha um garotinho lá no interior da Paraíba que criou um aplicativo incrível que serve para você. Então, saiba procurar nas redes sociais, na internet, em todos os sites possíveis, porque, de repente, ao invés de criar uma inovação, investir em criatividade do zero, que demanda tempo, energia, dinheiro, você saiba procurar quem fez e criar uma aliança estratégica para conseguir usufruir disso em parceria, né? Profissionais sagazes aprendem rapidamente a procurar inovação. Fica a dica aí de sites muito interessantes que disseminam inovações no mundo, né? Eu tenho que olhar a revista Nature, eu tenho que olhar o site do Science, o Update or Die. São sites que gostam de explicar onde a inovação está. Cross-cultural competence. É claro que hoje em dia o processo de aprendizagem é a diferença da gente progredir. Então, se eu tiver grana,
viagem, né? A gente está participando agora de um arrefecimento, né, do processo da pandemia, e quando tiver tudo certo, a maior parte das pessoas que desenvolvem essa competência viajam não só para ver pontos turísticos, mas para conversar com pessoas, para ouvir histórias, para vivenciar experiências. Isso é uma grande diferença que faz com que a gente tenha uma conectividade de ideias incríveis. E a última, virtual collaboration, né? Como é que a gente consegue trabalhar de forma online, ajudando as pessoas cada vez mais a progredirem. Por isso eu tenho que ter a habilidade de conseguir me conectar com as pessoas, identificar o que é interessante para elas, colocar minha rede de colaboração, meu networking à disposição, criar créditos, boas moedas de troca e progredir. Tudo isso, meus amigos, sem criar um burnout. É uma dificuldade grande para todos nós. Afinal de contas, nós estamos vivendo situações onde nós mesmos nos exigimos demais. A nossa passagem por esse planeta é muito curto. Por isso, diga mais vezes, eu te amo, obrigado, por favor, me desculpe. Nada nessa vida é mais importante do que a gente ser feliz, meus amigos. Portanto, por mais que eu tenha passado para vocês dicas interessantíssimas a respeito de como ganhar mais dinheiro, progredir no negócio, talvez a minha dica mais importante seja: seja feliz, sorria. Nada pode ser mais importante do que a felicidade, meus amigos Geraldo e Roberto. Muito obrigado. Obrigado a você, Alberto. Será que conseguimos assim, colocar mais uma perguntinha? Aliás, não, perguntinha nada. Quanto você quiser. Tem ótimas perguntas, né? Excelentes. Eu vou tentar juntar três, duas do Sérgio Zilberstein e mais uma minha, que todas têm a ver com cultura. Qual é a importância da cultura na empresa e no mercado organizacional? De alguma forma, nas 10 últimas recomendações, você já abordou um pouco isso. E também abordou a continuação dessa pergunta, que é quais são as habilidades que o profissional precisa desenvolver, nas quais precisa se centrar para acompanhar esse processo, essas mudanças. E eu finalmente acrescento, assim, só para complicar um pouco a pergunta, lá no começo, né, você falou da importância do conhecimento e da consciência do saber. Por outro lado, a gente sabe que, infelizmente, no mundo, né, não estou falando só do Brasil, mas no mundo todo, existe uma queda de nível cultural, né, de formação, né, falando de educação, de escola. Então, como lidar com essa necessidade que a gente identifica muito bem de conhecimento, que foi praticamente o tema da tua conversa inteira, com essa queda cultural? Juntei Bom, tudo, né? A palavra-chave é cultura. Cultura, vamos falar um pouco de cultura. Cultura, vamos começar pela cultura corporativa, né? Cultura corporativa é conhecida como as coisas funcionam na nossa empresa, né? Então, quando alguém chega para trabalhar na empresa, fala, como é que são as coisas aqui? Ah, fala, o pessoal chega cedo e sai tarde. Isso é um artefato de cultura. Ah, aqui quem trabalha bastante é promovido. Quem é amigo do chefe é promovido. Ou então, quem entrega resultado cresce. Quem não entrega... Ou seja, é a forma da gente juntar a famosa resposta da palavra como as coisas acontecem aqui. Mas o que a cultura, de fato, é a alma da companhia, né? Quem dita cultura são os líderes. Os líderes é que determinam a cultura. Então, se você tem uma empresa organizada, focada em resultado, nas relações, são os líderes que determinam isso. Então, é muito interessante a gente enxergar que a gente precisa materializar a cultura em comportamentos observáveis, né? As pessoas nas empresas, elas têm uma dificuldade muito grande em dizer qual é a cultura da empresa. Por quê? Porque é muito difícil você pegar essa alma, né, e conseguir enxergar os limites dela. Então, eu acho que uma das questões mais importantes é a gente conseguir, antes de mais nada, materializar a cultura em comportamentos observáveis. Que é responder essa pergunta. É uma empresa voltada para o cliente. Antigamente, o cliente tinha sempre razão, depois o cliente nem sempre tem razão, hoje o cliente é a razão. Então, existimos pelo cliente. Está vendo essa cadeira aqui? Essa é a cadeira que o cliente senta nas reuniões. Ou seja, eu procuro artefatos para determinar a cultura. É muito mais do que o logo, é muito mais do que a missão, visão e valores, é a forma como a liderança espera que você reaja.
com relação às competências, né, a gente falou 10 delas, né, eu gosto de algumas competências muito fortes hoje, que talvez eu acho que uma das questões mais importantes para um profissional seja equilibrar rigor e generosidade, né? A gente já passou daquele tempo das pessoas trabalharem que nem loucos, loucas, e abrirem mão da sua vida pessoal, né? Deixarem de cuidar da saúde, da alimentação. Então, eu acho que a gente tem que equilibrar rigor e generosidade. Ser rigoroso, muitas vezes, conosco mesmo, e falar, não, né? Agora eu vou no dentista, né? Agora eu vou para casa. Domingo, não vou trabalhar. Segunda, às 6 horas da tarde, eu paro. As pessoas confundem muito isso. Então, eu acho que flexibilidade cognitiva, né? De equilibrar rigor e generosidade é importante. E a terceira questão, dessa questão cultural, o brasileiro, de fato, ele não é um povo que lê, mas eu acho que hoje já não é mais o grande problema, né? As pessoas, elas precisam se dedicar àquilo que elas gostam de aprender, Geraldo. Então, se a pessoa não gosta de ler, não tem problema. Se ela aprende ouvindo um podcast, se ela aprende assistindo um vídeo, se ela aprende vivenciando uma experiência, ótimo. O que a gente precisa é de pessoas num nível cultural cada vez mais adiantado, né? Nós todos aqui viemos de uma geração onde a gente não tinha Netflix, onde a gente não tinha tecnologia. E a gente aprendeu que o livro era a única forma de conhecimento. Hoje em dia não dá para a gente criticar quem não lê, se essas pessoas aprendem de outra forma. Agora, se a pessoa não quer aprender de nenhuma forma, aí, de fato, a gente acaba tendo um problema, né? Eu acho que hoje em dia um profissional deveria ser demitido não por baixa performance, mas por baixa vontade de aprender. Mas isso é um papo para a gente um dia abrir um vinho e bater papo sobre isso, né? Podemos continuar com uma pergunta? Vocês têm o tempo que vocês quiserem. Hoje estou tranquilo. Então, ainda falando em cultura, mas de uma maneira mais geral, e voltando ao item 6, que você, das suas 10 sugestões, a sexta, que é o Cognitive Load Management, minha pergunta é, todos têm acesso à informação, mas as informações que as pessoas têm não são rasas, elas têm filtro. Como que elas conseguem aproveitar essa informação? Eu acho que a informação hoje, quem dita se é raso ou profundo, somos nós, né? Eu acho que hoje a nossa habilidade em saber procurar as coisas, ela vai ditar o quanto de conhecimento eu quero ter, né? Eu acho que é por isso que as fake news progridem tanto, né, meus amigos? Porque as pessoas, elas se contentam com a informação rasa, né, e disseminam. Se nós tivéssemos uma postura mais investigativa, né, da pessoa falar, olha, hoje eu estava almoçando com meu filho hoje, né, e ele me citou uma frase muito interessante. Ele é fã de música, né, ele ouve rock. Ele falou assim, pai, você sabe que o Chorão, sabe aquela banda lá do Charlie Brown Jr.? Eu falei, sei, filho. Eu escutava Charlie Brown Jr. na minha adolescência, antes do meu filho nascer, né? E ele virou para mim e falou assim, pai, você sabe que quando o Chorão morreu, ele deixou um pedido que ele gostaria de ser enterrado com a mão para fora para poder falar que a gente não leva nada dessa vida. Ele queria também que os médicos carregassem o caixão dele para provar que a ciência é importante, mas ela também não decide salvar as vidas, né? E ele também queria que todos os bens fossem colocados ao lado do caixão dele, para que as pessoas percebessem que os bens materiais não significam nada. Olha como o Chorão é incrível. Aí eu virei para ele e falei assim, filho, essa frase foi dita por Alexandre o Grande, não foi pelo Chorão. Então, e eu percebi que nessa hora, Roberto, ele travou, assim, foi, né? Então, veja, ele aprendeu o que ele achou mais relevante, ele errou a fonte. Eu estava lá para corrigir isso, né? Eu falei, pai, eu já falei tanto para tanta gente que é do Chorão. Eu falei, então você liga de volta e corrige. E assim nós caminhamos, né? Muitas vezes não existe má fé, né? A Deloitte diz que só existe 3% de má fé no mundo, né? Mas essa má fé faz um barulho insuportável, né? Então, eu acho que se a gente está aprendendo alguma coisa e depois ajusta o comportamento, é o que vale. A gente tem ainda tempo para alguma perguntinha? O Geraldo tem alguma? Você tem alguma coisa aí para colocar? Tenho uma. Vamos mudar para uma pergunta mais específica, Roberto. Agora que estamos entrando no metaverso, o que o Second Life não estoura?
O metaverso tem uma discussão muito interessante sobre o que vai ser, né? Aquela pergunta, onde é que eu clico para entrar no metaverso, é muito verdadeira. O que eu acho? Eu acho que o metaverso ele vai ser muito mais parecido com o filme Her, do Joaquim Fênix, onde a gente conversa com uma máquina, né? A máquina cada vez mais parece ser viva por meio de inteligência artificial. Eu acho que o metaverso é muito mais o filme Her do que o filme Player Number One, onde a gente entra no computador, vive uma realidade, né? Tem uma discussão já ética sobre os jovens abrirem mão das suas verdadeiras vidas aqui, entrarem no universo virtual. Eu acho que é muito interessante a gente entender que o metaverso, ele nasce com alguns aspectos interessantes. O primeiro deles é, existe uma pesquisa que nós não conseguimos ficar mais do que 40 minutos com aquele óculos, né? A gente passa mal. Mais do que 40 minutos, a gente não consegue ficar com aquele óculos. Então, muito provavelmente, esse não vai ser o device, esse não vai ser o aparelho mais crítico do metaverso. Nós vamos entrar no metaverso pelo computador, da forma como nós conhecemos. Podemos até ter uma luva, né? Podemos até ter um cinto de utilidades, à la Batman, um relógio, mas dificilmente nós vamos abrir mão da nossa realidade biológica e vivenciar uma realidade totalmente virtual, como é no filme Player Number One. Ele vai ser mais do filme Her, Joaquim Fênix. Isso eu tenho certeza. Podemos ver esse vídeo daqui a uns 10 anos e eu aposto que nós continuaremos privilegiando as relações pessoais e físicas. Melhor. Então, eu teria uma pergunta do Abraham Goldstein agora. O que é um líder de empresas hoje em dia? Eu acho que o líder ele tem algumas atribuições, né? Em primeiro lugar, ele precisa demonstrar vulnerabilidade, ele tem que reconhecer que ele não sabe tudo, né? O fato dele ter se assumido uma postura de líder, isso não o coloca numa posição do Olimpo, né? Acima do bem e do mal, né? Esse líder ele é muito mais intermediador de ideias, é um líder que tem que dedicar tempo para desenvolver a equipe, ele precisa colocar na agenda tempo para desenvolver a equipe, ele tem que equilibrar o desenvolvimento das pessoas e o alcance do objetivo do business, da companhia. É alguém que tem que estar constantemente com atenção crônica a tudo que está acontecendo no mercado. Ele tem que promover debates abertos, francos. Ele tem que estar orientado a resultado, mas ele tem que estar orientado à felicidade das pessoas. Ele tem que dar feedback, pedir feedback. O líder hoje, ele é uma metamorfose ambulante, né? É melhor ser uma metamorfose ambulante do que ter a velha opinião formada sobre tudo, né? Então, eu acho que é fundamental que o líder hoje, ele encare que ele está líder e ele não é um líder, né? Tanto é que as carreiras em W, né, estão ganhando muita força. Eu viro líder, volta a ser liderado, né? Ser líder é um estado de espírito, né? E antes de mais nada, para encerrar essa pergunta, a liderança tem que ser prazerosa, né? Eu vejo muitos líderes angustiados. O exercício da liderança é pesada. Eu tenho que sentir prazer em liderar pessoas, liderar ideias, comunicar, disseminar informação. As pessoas têm que ser mais felizes por serem líderes e não falar, poxa, virei líder, que pepino. Você até lembra que tem algo que eu vi recentemente de um deputado que fala assim, cerque-se de pessoas mais capazes do que você. Esse é o líder. Ele não quer ofuscar ninguém, não quer apagar ninguém, ele quer ter gente... Talvez seja um exagero, mas pelo menos tão competente como ele, ou mais competente em certas áreas. Né? Isso é primordial. A liderança é isso, meus amigos. É um aprendizado constante. A liderança é uma obra inacabada, todos os dias. Nunca a minha liderança termina. A minha liderança é sempre uma obra em desenvolvimento. Ela nunca, nunca, nunca é finita, né? Não sei agora se tem mais alguma pergunta, senão a gente tem que te dispensar também, senão a gente vai ficar a noite inteira aqui fazendo. Isso é um prazer. Eu vou colocar a última pergunta também do Sérgio Silva. Em qual lugar serão preparados os professores para esse século? Em qual lugar? Eu acho que hoje a gente prepara excelentes professores para a vida, professores que estejam antenados às mudanças críticas do mundo, né? Eu acho que os nossos professores eles têm que ter em mente que eles são os primeiros a aprender antes dos alunos, né? Eu questiono muito aquela figura do professor que se coloca numa postura acima dos alunos. Eu acho que hoje o professor ele é um curador do conhecimento, né?
O aluno hoje tem acesso à informação pelo celular. Se o professor fala alguma coisa, o aluno entra no Google e checa aquela informação. Então, eu acho que, e aqui é um papo muito legal, né? Quem somos nós hoje nas universidades para dizer que os alunos vão ter que aprender direito em 5 anos? E se eu quiser fazer em 2? Eu vou me matar de estudar, me dar as provas, mas eu quero fazer em 2. Ah, não, você tem que fazer em 4, administração, arquitetura, você tem que fazer em 5. Quem somos nós para ditar a velocidade da aprendizagem dos alunos? Então, o professor, ele precisa entender que o aluno tem acesso ao conhecimento. Eu não posso dar uma aula de temas que o aluno teria acesso à informação pela internet. Eu tenho que dar informação que o aluno não tem acesso de maneira trivial. Eu tenho que conversar com as empresas, olhar tendências. E se ele estiver na minha sala de aula, a sala de aula tem que se transformar numa comunidade de práticas. Eu tenho que chamar o aluno para a sala para promover debates, discussões. Se, obviamente, se for um médico, um dentista, ele vai lá para treinar. Mas se for um advogado, eu vou ter que simular júri. Se for um psicólogo, eu vou ter que simular uma sessão. Ou seja, o professor ele tem que instigar a troca de práticas, porque o conhecimento hoje ele já é universal. Eu não posso pagar para uma universidade, pagar um salário para um professor, me dizer algo que eu teria acesso por si só. Então, o professor hoje ele é um curador, ele é um grande orientador para antecipar a curva de aprendizagem dos alunos. Seria mais um condutor, um maestro, né? Ele vai dar um direcionamento, né? Desculpa, o Danon disse que nós temos algum tempinho para pergunta, então a gente vai te reter um pouquinho ainda. Vamos embora. Como que é uma pergunta do próprio Danon? Como que um chefe pode se transformar em um líder? É possível se fazer isso? Pois é, Danon, eu acho que tem uma questão legal para a gente falar, né? Quando a gente abre as redes sociais, eu vejo aquelas figurinhas que o chefe faz tal coisa, o líder faz outra, o chefe dá notícia ruim, o líder inspira. Isso as redes sociais trazem, mas eu estou dentro de 150 empresas, a Escola do Caos trabalha com 150 grandes companhias, os maiores bancos, as maiores empresas de seguros. O que eu tenho a dizer? Em determinados momentos, você tem que ser chefe, tomar decisões duras, que não são populares para a sobrevivência do negócio, para o bem até das pessoas. Então, a gente tem que demitir, a gente tem que promover, a gente tem que aposentar, a gente tem que fazer tudo isso. Então, muitas vezes, a gente vai tomar decisões impopulares, são necessárias, que são baseadas na tua experiência. Então, em determinados momentos, você vai ser chefe. Em outros momentos, você vai ser inspirador, vai fascinar as pessoas, vai ensinar, vai dar caminhos, vai avisar, vai orientar, vai dar conselhos. Não dá para uma pessoa assumir só o papel da inspiração. A empresa quebra. Eu não posso ficar fazendo discurso todos os dias para os meus funcionários sobre a vida é bela, sobre a importância. Cara, eu preciso cobrar resultado. Eu preciso cobrar austeridade na gestão financeira, na consciência de tomar decisões estratégicas. Então, eu tenho que ser chefe e líder. Não dá para ser um e outro. Claro que na oportunidade de inspirar as pessoas, inspire, né? Aí a gente tem aí exemplos bem interessantes. No momento, eu conheço alguns muito legais, né? Um chefe amigo meu, quando foi promover uma moça, né, que trabalhava na empresa dele, promoveu essa moça, né? Acho que ela era auxiliar de contabilidade, né? E aí, quando ele promoveu a moça, ela começou a chorar. Ela ganhava, acho que, um salário mínimo, né? Isso faz uns 2 anos, mais ou menos. E aí, ele a promoveu e falou: fulana, você está sendo promovida. Ela começou a chorar copiosamente. E ela falou: por que você está chorando? Eu falei assim: porque a minha mãe luta muito para que eu chegasse nessa posição, né? E eu estou sendo promovida graças à minha mãe, né? E ela agradeceu a família. 2 anos depois, essa moça foi chamada para uma sala de reunião. E quando ela entrou na sala de reunião, estava a mãe dela lá, junto com o chefe, né? E aí ela se assustou. Ela falou: mãe, o que você está fazendo aqui? Eu falei assim: não, senta aí, deixa eu te contar. Há 2 anos eu te promovi e você chorou dizendo que tudo isso foi graças à sua mãe. Hoje, 2 anos depois, você está sendo promovida de novo. Mas eu queria que a sua mãe estivesse aqui presente para que ela visse a sua reação de gratidão no momento de mais essa promoção. Então, isso é ser líder. Chefe promove,
mas líder faz o momento inesquecível se tornar emocionante. Todos os dias a gente tem a oportunidade de ser líder, mas que a gente seja chefe também. É uma excelente, excelente colocação. O exemplo assim é de arrepiar mesmo, muito bonito. E é a tal da liderança apreciativa, né? Tem que elogiar, tem que, quer dizer, reconhecer, claro que o elogio não vai ser à toa, mas tem que ter o reconhecimento do mérito, né? Exatamente. Tem uma competência muito legal, viu, Roberto e Geraldo, que está se falando muito, se chama liderança sherpiana. Eu escrevi um artigo sobre isso no LinkedIn, depois se vocês quiserem acompanhar. A liderança sherpiana se escreve com SH, né? É um nome interessante, de Sherpa, né? Os alpinistas, quando eles sobem um monte, qualquer montanha do Himalaia, principalmente o Monte Everest, eles contratam um guia Sherpa. O Sherpa leva os alpinistas até a base da montanha, né? E quando chega lá na base, leva até o topo da montanha. Quando chega no topo da montanha do Everest, é o guia Sherpa que tira a foto do alpinista. Muitas vezes, o alpinista nem aparece na foto. Então, está se falando em liderança sherpiana, né? O líder que leva o colaborador até o topo da montanha e muitas vezes abre mão do ego, da vaidade, de ser reconhecido disso. É muito bonito, né? Essa é a verdadeira liderança. O Danon está com... Não sei se tem mais alguma pergunta, Geraldo. Não, acho que... pergunta do Danon é boa. Pode fazer. Então, quem deseja contratar a Escola do Caos? Então, a gente gostaria que você falasse do escopo. Então, você falou alguma coisa sobre você, os seus conhecimentos, agora fala sobre a escola mesmo. Como se contrata? A Escola do Caos é muito focada em liderança e inovação, né? A gente treina hoje os líderes das maiores empresas brasileiras e até do exterior. A gente está muito focado em ensinar a liderança e ensinar inovação para as pessoas, né? Hoje a gente não tem cursos abertos para pessoa física, mas a gente tem uma unidade de negócio que a gente deu o nome de Armazém. O Armazém é uma agência de publicidade que também ajuda as pessoas a se comunicarem, as empresas a se comunicarem com clientes. E a Escola do Caos cria muita pesquisa. Depois, visitar a Escola do Caos, o site é muito legal, escoladocaos.com. Né? A gente simula situações caóticas dentro da empresa, vê como os funcionários reagiriam. É muito interessante. Na semana que vem, eu queria deixar o convite aí para vocês, nós vamos fazer um evento, né, muito legal no Conar. Né? Se chama... O Conar é o maior congresso, né, de gestão de pessoas. E vou colocar aqui para vocês, não sei se dá para colocar no site. Se não, ainda não coloca depois aqui para a gente. Não coloca, né? A gente vai ter... Estamos levando mais de 70 amigos entre presidentes de empresa, diretores de RH. Estamos levando a Monja Cohen, o Jamais Cássio, até o João Gordo, né, para falar sobre sinceridade. Né? Estamos levando o presidente da Danone, o presidente do Einstein, né, do Conselho Deliberativo. É muito interessante porque a gente vai estar falando... O Cláudio Lotenberg, né? A gente está falando sobre vários temas hoje de como as empresas podem progredir. Todos vocês são nossos convidados, viu, meus amigos? Muito obrigado. Então, gostaria de agradecer ao nosso palestrante, debatedor, Alberto Reutemann, pela brilhante apresentação. A gente aprendeu muito, com certeza, todo mundo, por mais experiência que tenha, conseguiu aproveitar alguma coisa a mais. Sempre se leva algo, ainda mais uma palestra assim. E agradecer também ao Geraldo Cunhem, nosso diretor, pela apresentação também, ao nosso presidente da ABNEI de São Paulo, o RS, e ao Abraham Goldstein, presidente da ABNEI Brasil. Todos colaborando para que esse evento tivesse lugar, essa apresentação pudesse ocorrer com esse clima. E o Alberto Danon, claro, que fez todos os bastidores aqui, para fazer isso funcionar. Obrigado. Você quer uma palavra final, Roberto? Eu agradeço o convite do Henry, de vocês todos, meus queridos amigos, que a gente seja feliz, a gente está vivo, está respirando, não podemos esquecer isso em nenhum momento. Superamos talvez a fase mais difícil das nossas vidas, que a gente seja feliz. E se puderem, escutem o podcast Caos Corporativo. Perfeito. Obrigado. Obrigado, Alberto. Eu quero
Quero agradecer a todo mundo, todos os presentes, uma audiência boa. A apresentação estará já no YouTube, disponível, e quem quiser participar da Breibrit, tem um telefonema no WhatsApp, não sei se o Alberto vai colocar como amigos da Breibrit. Sem dúvida. Obrigado, Alberto. Obrigado, Roberto. Obrigado, Danon. Obrigado a todos. Samer, todos. E obrigado ao público. Ah, feliz Páscoa. Feliz Pêssego. Feliz Pêssego. Aqui, tchau.